O atacante Olávio foi o principal nome da vitória do último final de semana diante do CSP no estádio Almeidão. Isso porque foi dele os gols que deram mais 3 pontos ao Campinense neste início de campeonato paraibano. Importante, né? Vinha de uma sequência de 2 jogos, a Copa Nordeste não tinha marcado ainda. Pouco de apreensão ali, nervosismo ainda por não ter marcado. E muito feliz por marcar os 2 primeiros gols com a camisa do Campinense em competições oficiais. Só que o rubro-negro agora trocou o chip. O assunto passa a ser a Copa do Nordeste, onde a Raposa recebe nesta quarta-feira o CRB, pela 3ª rodada da competição. A Copa do Nordeste é um campeonato muito difícil, né? Apesar de ainda estar na 3ª rodada, mas nós precisamos fazer o mando de campo valer, fazer um jogo sólido, um jogo forte contra o CRB, para justamente entrarmos em definitivo na briga pela classificação, como eu já falei. A intenção do Campinense é conseguir essa primeira vitória na Copa do Nordeste, até para brigar de vez por uma classificação, mas sabendo que não tem jogo fácil. Acredito que jogo é aberto, né? É um grupo difícil, um grupo bastante difícil, a gente não tem favoritismo quanto a gente nem eles, então esperamos um jogo bastante difícil e complicado.